It's a knockout! Let's look at it once again. Let that, oh, here is a good left hook. Short and down left we go. Hook. That's that actually were not even needed. I think that actually Silva was falling down unconscious already. So. Oh, right here. 진격 있습니다. 전두재. 라이터. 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 침착하게 다시 한번 오른손을 뽑아내면서 일어나지 못하게 만드는 김승현. 야, 보는 사람으로 하여금 호흡을 할 수 없을 정도의 엄청난 클라스를 보여줬던 김승현 선수입니다. 야, 역대 가장 화끈했던 Eu dou socos diretos na cara, no rosto ali do Vitor. Que combate espetacular! É pancada pra tudo quanto é lado, ó. É um dando e o outro dando também. Olha só que beleza de luta. Trocação franca, agora sentiu caindo, Jaduíno. Vai terminar a final de luta. Um nocaute lindo pra cima do Leonardo Jaduíno, com a figura bem pesada. 92,900. O Jaduíno não se levantou ainda. Belíssimo combate. Lip goes down. Charleboy teeing off and knocks him down again. Over and out. Well, up before the finish here, Lip was actually looking pretty good. I had him a little bit ahead. Round. Do Jax, né? O boxer do... Ih, rapaz. Entrou o overhand de direita. O De Leon balançou. É que... Salto da Leon. Vamos ver no replay. Jogou o overhand. Rapaz do céu. Aquele negócio assim. Vamos jogar aqui. Vamos jogar. Despretensionalmente. Se pegar, pegou. Aproveitar o contragolpe. Vamos ver os olhos dele agora. Ó. Foi que foi. Aí não tem jeito, não. E o satélite saiu de ordem. Já era. Cautasse, hein? Já pra começar essa noite maravilhosa na Boa Casa das Lutas. Da arbitragem, acabou indo pra cima e não deixou a luta continuar. Que overhead lindo, hein? Foi bonito, foi intenso. ขึ้นมาหวังจะบวกต่อแต่ว่าพลาดกับธนาแคเดลแม่โดนสวนครับเสียไป2นับครับและนี่ก็เป็นจังหวะปิดเกมปังเข้าไปแบบเดิมเลยครับโอ้ทั้ง2นับรวมไปถึงจังหวะน็อกนั้นเป็นทางด้านเจ้าปาเบียเป็นลูกหมัดฮุกขวาของเขาทั้งสิ้นครับก็ถือว่าแก้เกมมาได้ดีครับTrying to get some extra breathing. Verman calling it. Oh! As we say that, Levan Makhachvili. As you say, calls him on. And just like you said, be careful. Obanroy loads up a left hook. Beautiful landed right on the chin. Get out of the way very quickly. Oh, oh my God! A fly knee. He landed some shots. Put his hand up to say what you got and follow up with a beautiful flying knee. We've just got to make sure. These boys are throwing hammers. Yeah, he's just walking him down right now. Wade's going to have to. Oh! Holy shit! Was going, wow. It's... Von Roman just kind of found his groove when it came into this with the aggression again. Big cut. Walking and getting... That is a big, nasty one. That might have been from that big shot. Oh! Big, big elbow to the face of Jordan Hammer. It is over.
Wow, the impact of that, ladies and gentlemen, was just... There it is again. Absolutely explosive impact. Oh, Japanese Kong O'Malley, that could be it! Oh, my God! Whoa! Let's poke it to Andre, I wouldn't care. Because to come out of with a loss will really hurt you. And being a fight, you understand. 자, 오른손 걸렸습니다. 자, 라이트가 빗나갔고 네. 자, 휘청거렸던 김승현입니다. 자, 오! 걸렸습니다. 걸렸습니다. 라이트 레프트. 좋았습니다. 오카. 레그킥 라이트. 쓰러지는 오카입니다. 네. 오카를 상대 어퍼 두 차례. 야, 대단한 매집의 오카인데요. 네. 다시 오른손 왼손. 바싹 붙어서 니킥. 김승현 선수의 기회. 다시 니킥. 오! 걸렸습니다. 자, 어퍼 초반의 모습이었죠. 예. 그러나 김승현 선수도 라이트를 적중시키면서 맞받아쳤고요. 네. 오른손 두 차례 휘청거렸던 오카. 네. 자, 그리고 슈퍼맨 펀치 진짜. 이 장면이었는데. 이렇게 excelente trabalho abusando das cotoveladas e foi agora. Vamos ver. Rapaz, entrou ali. Nossa, a sequência de joelhada no plexo. Rapaz, o que deve doer que é uma barbaridade. Capataz merecidamente, para mim, momento do Thunder Fight 14 até aqui, nessa terceira luta, total de 7, você não sai daí, tá só começando. Olha, eu falei que ele parecia o Sagat do Street Fighter. Esperando, ó, quando ele vem, ó, chute na cabeça, espetacular o chute, agora sentiu o Adalto. O Adalto tenta se fechar, ele não sabe o que fazer, se ele fecha em cima, se ele fecha embaixo, e vai batendo nessa cintura, chute agora acertou, termina a luta! Esmerilhou o grilinho! Em cima, se ele fecha embaixo. E vai batendo minha cintura, chute agora, acertou, termina! Vai batendo minha cintura, chute agora, acertou, termina a luta! O Wagner Capataz. Vai pra cima o Capataz, cruzou de esquerda. Tenta responder o Caveirão. Respirando fundo, vai tentando sobreviver com esse primeiro round. Entrou a cotovelada. Poderemos ter um nocaute já nesse primeiro round. Foi pro clinch, soltando as joelhadas. Sentiu, acusou o golpe, o Caveirão. Gizil 자체가 되게 화끈하네요. 공격적이죠. 네. 지금 황도현 선수가 먼저 들어왔고 장익환 선수가 라이트로 치면서 사이드로 살짝 빠지는 모습이 있었죠. 아, 여기서 한 걸음 몇 개 맞았고. 자, 그 사이드로 살짝 빠지죠. 저런, 네. 저런 부분들이 아하. 아주 이 타격이라는 부분에서 장익환 선수가 많은 커리어를 갖고 있다는 게 드러납니다. 그러니까 그 순간적으로 자신의 그 거리를 딱 재면서 그렇죠. 자신의 그 타격 거리에서 카운터 펀치를 Cima, segue agressivo, solta a direita, upper de direita duro, a mão direita vai entrando, sentiu, hein? Sentiu ali. Neste momento vai passando por uma situação delicada, sentiu, solta o cruzado de direita e foi ao chão, vai terminar, vai terminar. Fim, momento vai passando por uma situação delicada, sentiu, solta o cruzado de direita e foi ao chão. Vai passando por uma situação delicada, sentiu, solta o cruzado de direita e foi ao chão. Vai terminar, acabou. Vai acabou. Terminar.